Esta questão do desligar e do direito a estar a não estar always on, também é uma questão muito importante, porque é onde podemos sedimentar, refletir, descansar, salvaguardarmos o nosso isolamento. E isso é uma coisa que, se calhar, as gerações mais novas vão reclamar para si. E que ao dia de hoje sequer não estão ainda tão conscientes do valor intrínseco desse tempo, do estar um bocadinho desligado e do sentir. Eu vejo, as gerações novas já têm preocupações que são muito legítimas, esta questão do plástico, do banir o plástico, a questão do respeito pelos animais, o respeito pela vida, a questão do clima, as questões do ambiente, são muito mais sensíveis, e mais do que sensíveis, são muito mais ativos e querem muito mais eles próprios ter esse papel e dar no seu dia a dia esse exemplo. Mas da mesma forma que há esse respeito pelo clima, pelo planeta, pelos animais, antes disso deve começar o respeito pelo próprio. E o respeito pelo próprio passa também por esse isolamento e por não estar permanentemente ligado, não é? Thank you.